Novo golpe na Feira do Rolo, ó. Você compra uma Zelda, quando você vai ver, ó, o que, que tá escrito atrás. E aqui é os de 5 conto, como é que é aqui? Tem de 10. Ó, tem de 10 conto, gente, só de raiva. Olha só que controle muito louco esse aqui, mano. Você é maluco, velho. É só os idiotas perguntam o preço, tá marcado aqui, ó. Deve ser os de 5 conto, ó. Rapaz, tá emocionado ali, ó. Era 250 quando eu, antes de eu começar a filmar. Ô tio, quanto que dá um Top Gear desse aqui, um Battle Gear desse? São 6 horas da manhã. Bora lá, vamos botar a nossa vida em perigo na melhor feira do rolo de São Paulo. Ô borracha, são 6 horas da manhã, tá com cara de chuva, vida em perigo, não tem ninguém na avenida. Eu tô botando a minha vida em perigo, borracha. Se inscreva aí pra dar essa força, fi. Cê é maluco! Brinquedo tá tendo hoje, pai. Olha o tanto, ó. Se liga. Só um ambiente de qualidade aqui, ó. Ó os brinquedinhos ali. Chegamos ali. Aí, ó. PlayStation tá tendo, ó. Deve ser os de 5 conto, ó. Rapaz, tá emocionado ali, ó. Opa, esse jogo aqui. Opa, esse jogo aqui. Isso é pros fortes, hein? Esse aqui é os de 5, não, né? Ah, não, esse é 80, ó. É só os idiotas perguntam o preço, tá marcado aqui, ó. Mas esse jogo é louco, mano. Esse aqui, Guitar Hero. Esse personagem aqui, ó. Ó, gente. Também. Beating Up. Original, tá? Esse aqui é daquele que é Kamen Rider, Black Kamen Rider, Ultraman. É. Aquele Gudan. Aqui, gente, ó. Novo golpe na Feira do Rolo, ó. Você compra uma Zelda, quando você vai ver, ó, o que, que tá escrito atrás. Tom e Jerry. É, borracha aqui. Mas o vendedor já avisa, né? É. Enganado. Isso aqui, senão você bota sua vida em perigo aqui com sucesso. Agora aí. Olha aí, canalha, ó. Sega Saturno aqui, ó. Tá brilhando na feira. Você é maluco, velho. Esse aqui deve ser até os de 20 conto. Ô, tio. Tio é foda, né? Quanto que é esse Saturno aqui? 250 pra você, menino. Ô, mas era 250, já aumentou pra 350? Esse aí é o quê? É porque eu tô filmando. É jogo também? Mas aí roda jogo de Play 5 também? Como é que tá aqui? Qual que você perguntou, Kik? Isso aí é videogame também? É videogame também. Qual que a senhora perguntou? Era esse aqui mesmo que a senhora quer saber? Era 250 quando antes de eu começar a filmar. Aí eu tô filmando. Filmou? É porque eu tô filmando. Você vai ficar famoso na TV. Nossa. Na internet. É, e ele pôs mais caro. Ele deu mais caro, pra você ver, ó. Gente, não se enganem, gente. Não se enganem, ó. Feira do Rolo tá assim, ó. Pois é, se for filmar, é mais caro. É mais caro. Aqui, ó, eu achei um Mega Drive original, Mega Drive 1, de 1988, botão azul, emplastificado. Aqui o vendedor tá vendendo a 350, mas ele falou que faz um desconto. Se for à vista, o frete já sai grátis, né, se vir buscar. 300 pelo canal, dá pra ver. Aí, ó, até 300 aí, ó. Cadê o cartãozinho da loja aqui? Não tem. Ô, rapaz, eu doido pra divulgar aqui, você não ajuda a nós aí, ó. Você não me vê nessa feira de novo sem o seu cartãozinho. Borracha, olha só, aqui ó, a gente encontrou uma parte de joguinho de PlayStation 2 originalzinho, né, mas acho que o tio ele faz por quilo também. Só que eu queria ressaltar aqui, ó, esse Top Gear aqui, ó, opa, esse aqui é um Top Gear de Play 2, ó, aqui é Battle Gear 2, esse aqui é um jogo aqui, ó, de Top Gear, ó. É tipo estilo Top Gear, mano. Esse aqui eu não conhecia, mas aparentemente o negócio parece ser bom, hein, mano. Ô tio, quanto que dá um Top Gear desse aqui, um Battle Gear desse? Isso aí, 100zinho. 100zinho, sem conta. Tá pagado, hein? Pode pesquisar. Pelo... Ah, é só os idiotas perguntam mesmo, né? O preço tá marcado. Rapaz, ó. Não queria falar nada, né? Mas só os idiotas mesmo. Tem que concordar com você. Tem que concordar. Então tá certo. Aqui nessa bandejinha aqui dá pra fazer por quilo ou não, né? Dá, com certeza. Dá, né? Soltando uns 2, 3 mil, quem sabe, é, né? É, milzinho o quilo aí. Aí dá, vai que vai.
Bomberman Hero japonês aqui, um Bomberman que dividiu águas, né, junto com o Perfect Dark, um dos jogos mais pesados do Nintendo 64 aqui, ó. Aqui, ó, tá tudo em estado de nervo. Esse aqui deve ser os de 5 conto. Só os idiotas perguntam o preço, né? Vamos ver quanto tá uma Perfect Dark aqui, ó. Vamos ver? Aí, ó, 180. Aí a gente vem aqui, ó. Só os controlezinhos coloridos aqui, ó. Ô, tio. Fala aí, mano. Tio é foda, né? Não tem problema, já tô com 39 quase, mano. 30 e todos, né? É, pô. E esses controles aqui de 64, os coloridinhos aqui? 120. 120. Deve 120. Tá marcado atrás, né? Não tá, não. Não tá, não. Tá, não. Dessa vez um ou outro tá marcado, mas eu vou tirar os preços. Que eu vou. E esse ProPad aqui? Daí eu tô pedindo 80 porque tá com detalhe. Tá com detalhezinho. É que ele já... Ele funciona tudo, só que ele tá com quebradinho. Ah, tá vendo? Funciona, mas tem que arrumar. Não, não, ele tá funcionando. Ah, tá. É que ele tá com quebrado na carcaça. Ah, tá. Tem uma lasquinha aqui, né? É. Ah, tá. Por isso. Não dá nada. Colega, ó, meu, canalha. Ele me deu se liga. De jogo. Tá tudo aí. Chance HQ aqui, ó. Esse é os de 5, pai? Como é que é faz? É os de 1,50. Você trocou o que nele? Você deu o que nele? Você deu um GTA 4. Você deu um GTA 4 e pegou essa raridade aqui? Mas aí, pra vender pra nós assim, pra os inscritos do canal, nada? Não, olha, gente, botamos a vida em perigo aqui, ó. O mano só fez arder as lombrigas aqui, ó. Não dá nada. Isso é só pra gente mostrar pros amigos, pô. Você tá aí, pai, ó. Já se inscreva no nosso canal aí, deixa o seu like pra fortalecer aí, ó. O Borracha aí, mais uma vez, ele tá botando a vida dele em perigo aqui, ó. Com os Borracha Júnior, ó, o outro ali, ó. É, canalha, não dá nada, ó. E os Borrachas estão tudo crescendo, né? Família do Borracha tá só aumentando, velho. Essa é essa mesmo. Essa é essa mesmo. Qual que é essa daí? 70 conto? Sonic Blast Man 2. Esse aqui é um Beating Up também. Esse aqui é o Thunder Spirit, esse, o Ronaldinho, esse. Não é esse. Esse não é esse não, gente. Mais uma vez, vida em perigo aqui, ó. Ainda bem que o vendedor é honesto. A gente ainda encontra os vendedores honestos na Feira do Rolo, ó. Porque senão, já pensou você comprar uma Zelda? E aí chegar em casa, você vê uma Tom and Jerry, mano? Aí você bota a vida em perigo, ó. Rapaz, você acabou de salvar. Você acabou de salvar a Feira do Rolo todinha, mano. Agora essas são essas. Essas são essas mesmo. Essa é as de 5, não, né? Não, essa aí é parcelinha de 5. É, parcelinha de 5. 5 de 5, ó. Top Gear aqui, Mortal Kombat. Por quilo assim você não faz, né? Não, não dá, né? Rapaz. É por unidade, ó, uma Rockman 7 aqui, ó. Que atrás dela é uma Super Scoop 6, mano. Ó, gente, não se enganem, gente. Não se enganem. Ainda bem que, ó, encontramos um vendedor honesto na Feira do Rolo. Agora essa é essa mesmo. E os brinquedinhos por quilo? Como é que é? Brinquedinho a partir de R$5,00, mas tudo novinho, viu? Ó. Não tem nenhum brinquedinho esculhambado. Aí, ó. Ó o Mario aqui, ó. É a partir de 30. E esse Mario, é 5 também? Mas tem joguinho de futebol de 15 aqui. Esse é 25. É 25 com a caneca, ó. Novinho, viu? Tá vendo, gente? É porque eu tô filmando, ó. Não se engane, não se engane. Ele acabou de falar que era 5, ó. Não, eu falei a partir de 5. A partir de 5, ó. Não dá nada. Eu não ouvi essa parte do a partir, mas tudo bem. E aquele Meguinho 250, aquele é o da Tectoy, é isso? Esse é, tem saída pra Sega CD, tá? Ah, tá, opa, esse qualidade aqui. Qualidade de imagem de alguém. Tectoy, ó, oh, esse é da Tectoy, ó. Alô, Tectoy! Nos controle, tá? E esse cartuchinho, qual? Um é FIFA e o outro é FIFA também. Esse é os de 5, é não? O basquete, ah, né? Ah, o basquete, é live.
Ah, é basquete mesmo, cara. Eu tô viajando aqui. Vai com, acompanhado com... Vai acompanhar dois joguinhos aqui. Aí aqui você tem o quê? Você tem um Play 2, 300 conto só de raiva, só os idiotas perguntam o preço. Completo, tá? Completinho. Mais dois controle. Tem mais um de 250. 250 vai com controle. E aqui é os de 5 conto, como é que é aqui? Tem de 10. Ó, tem de 10 conto, gente, só de raiva. Ainda parcela em duas vezes, ó. E o frete é grátis, vindo buscar, né? Então tá certo aqui, ó. Agora entramos na era do futebol. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Mas tá funcionando direitinho. E esse aqui? Esse sim, esse aqui é um dos melhores controles. O mundo ainda não sabe disso, mas é. É um lance, porque ele é ótimo. Ah, esse é o da Tectoy, o cinza. Pra você levar 35, mano. 35 só de raiva? Só de raiva pra você levar. Só de raiva. Hoje os caras querem fazer pra eu gastar. Levar, mano. Esse aqui não faz 35, não, né? É esse. Não, esse aqui, ó. Esse que tem um botãozinho vermelho. Esse, papai, esse aqui que é o verdadeiro, mas eu te faço um preço bom nele, mano. Eu te faço. Olha lá, gente. É porque eu tô filmando, gente. Te faço 80. E esse aqui, peraí, você faz 80 nesse? E esse aqui é diferente também? Olha. É a mesma coisa. Ah, não, é o mesmo. Ah, não, que esse aqui tá no... Tomou sol esse aqui. É, esse tomou sol, esse aqui não. Esse não. Tá certo. Ô, rapaz, deixa eu pegar esse... Esse aqui é diferenciado, hein? Esse é. Olha só que controle muito louco esse aqui, mano. Você é maluco, velho. Esse é turbo. Esse é um Sun Software Sun Station Pad, é isso mesmo? É isso aí, pô. E é oficial PlayStation, é isso? É, esse daí é Sun licenciado. Caramba, esse é licenciado. E esse aqui, então, ele é mais caro, é isso? Esse é 150. 150. Aí já vem junto com o Play 1 também. Já vem quase junto com o Play 1. Quase. Quase. Não, não dá pra fazer 150 os dois aqui? Só muda a cor? Tá certo, gente. Ó, mano, mas esse controle é bonito, velho. Olha. Vocês já viram um controle desse aqui, mano? Esse é diferenciado, hein? Ó. Vem ele com o selinho ali atrás ali. Ó. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Aí, borracha, estamos eu aqui de novo ao encontro do mais raro. Eu já queria falar isso aqui pra vocês, ó. Se inscreva no nosso canal, filho. Não dá nada. Dá trabalho pintar esses muros aí, pai. Uhul! Para mais conteúdo de qualidade, considere se tornar um membro do canal ou então ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Claro, só se você quiser. Um salve especial para todos os membros nível 1, 2 e 3 e os apoiadores com o Pix dessa semana. Confira se o seu nome está na tela. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!